Porque a mamãe falou, se eu não penteasse o cabelo, eu não ia passar perfume. Então eu deixei. Ah, então você já sabia do perfume, né? Eu sabia, sim. Ah, vocês estão vendo só, irmãs? Nós temos uma espiã aqui, uma intrusa. Sabia que a mamãe ia fazer perfume e não falou nada pra gente. Cala, Amandinha, você só gosta de papai, você não liga pra perfume. Claro que eu gosto de perfume. Eu gosto de ficar cheirosa, arrumada, bonita, bem linda. Ih, vocês já estão aí, né? E vocês aí? Vocês gostam de passar perfume pra ficar cheirosinha? Quer vir aqui pra me saber, hein? Dá logo o nosso like que vocês vão adorar esse perfume. Vem com a gente aprender. Para nossa brincadeira de hoje, que é um perfume, vai ser muito fácil de fazer. A gente vai precisar de um pouco de água, um pouquinho de amaciante, aquele para lavar roupa. Aí você tem que ter um que seja bem cheirosinho, porque é isso que vai dar o cheiro do nosso perfume. Eu vou usar também uma panelinha, uma colherzinha para mexer. E eu vou colocar nesse recipiente aqui que eu tenho. Eu colei aqui esse recorte que eu fiz da caixa da minha baby e vou colocar o perfume aqui dentro. Se você não tiver um recipiente desse, você pode usar qualquer um que você tenha na sua casa. Eu vou começar colocando a água aqui na minha panelinha. Vou colocar toda a água. Agora eu vou pegar o amaciante e vou colocar aqui. A quantidade de amaciante depende de quanto você quer que fique forte o seu perfume ou não. Então a gente mistura bem. E quando ele estiver assim, ó, já uma aguinha verdinha, porque esse meu amaciante é verde, a gente já pode colocar no vidrinho. Eu coloquei o perfume aqui para ficar mais fácil de colocar dentro dessa embalagem, porque na panelinha ia derramar bastante e ia fazer sujeira. Então, vou colocar agora tudinho aqui dentro do meu recipiente. Agora é só a gente colocar a tampinha aqui e fechar. E já está prontinho o perfume das nossas babies. Já pode usar. Então vamos começar com você, Mila. A mamãe vai botar um pouquinho na mão e depois vai passar em você, para você ficar bem cheirosa. Mamãe, eu fiquei cheirosa pra caramba. Agora vamos lá, Melzinha, sua vez, hein? A mamãe vai colocar um pouquinho na mão e vai colocar no neném. Não esquece de colocar no chuvaco da Mel, não, porque ela não gosta de tomar Vamos lá, Jujuba, agora é sua vez. Mamãe vai passar aqui em você, nos bracinhos também, para você ficar bem cheirosinha. Mamãe, eu já fiquei cheirosa. Ah, que cheiro bom! Vocês estão sentindo aí, criança, o cheiro? Tão nada, né? Agora sou eu, mamãe. É, né, Lilo? Você até penteou o cabelo para passar perfume, né? É calo, mamãe, eu quero ficar cheirosa. Então tá certo, vamos lá. Mãe, vai botar um pouquinho de perfume na mão. Mamãe, espirra o perfume direto em mim? Não, porque senão pode cair muito e o neném não pode passar muito perfume, só pouquinho. E como sempre, calo, né? A mamãe sempre me deixa por último. Ô, Amandinha, vamos lá passar o seu perfume também, ó. Não reclame. Ó, vai ficar cheirosinho, ó. Passar no bracinho. Ih, mamãe, fiquei cheirosa mesmo. Meninas, agora vamos brincar? Vamos brincar lá na nossa piscina de bolinhas? Ah, pra mim não vai dar não, Amandinha, sabe? Ué, mas por que que não vai dar pra você brincar, Mel? É que eu tô aí com os compromissos, sabe? Que compromisso que atula? Você é neném. O único compromisso que você tem é de papá. Não é, criança? Mas eu não sou joiuda igual você. Então eu tenho um compromisso, sim. Um compromisso inadiável. Deixa ele aí, mas se ela não quer brincar com a gente, não tem problema. Então ninguém desse lado, ninguém desse outro. Só tem gente aqui atrás das câmeras. Mas não tem problema que vocês são meus amigos, né? O perfume tá ali tão sozinho. Eu vou é pegar o perfume pra mim. Sozinho eu não preciso tomar banho nunca mais. Tchauzinho! Ah, não posso esquecer! Você é novo aqui no canal? Não
não esquece de se inscrever para você ver tudo de legal que a gente faz. E para você saber também que a Amandinha é joião, hein? Mas eu não sou porquinha, não. É só porque eu já tomei banho, tem uns caletanos. Aí não precisa tomar outro, por isso que eu vou levar o perfume, hein? E não esquece de dar o nosso like, que a gente adora like. Beijo! Ai, como tô celosa! Mas isso aí, mamãe, é papai se achou na praia? A Amandinha que tá dizendo que é de praia, é um spray cheiroso. Mas é um perfume, você pode passar onde você quiser. Ah, quando eu for pra escola eu também posso passar, mamãe? Pode sim, Amandinha, pra onde você quiser. Ah, legal, né? Mas, ei, você aí do outro lado, você já é minha criança? Só é minha criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo de legal que tem aqui. Não é, mamãe? É sim, Amandinha. Aqui tem papinha, tem surpresa, tem um monte de coisa legal. É verdade, um monte de coisa legal. Então vamos lá, mamãe, vamos ver o que é isso. Esse brinquedo aqui é o Good Vibes Beach Spray. Ele é um perfume de praia, mas você pode usar onde você quiser. Ele vem aqui base para perfume, vem fragrância também, as embalagens e várias coisas legais. Aqui tá dizendo que tem incluso tudo que a gente vai precisar. Então tem base, tem também as embalagens, fragrância, tem um glitter, que é esse aqui. Você pode passar um perfume e ainda fica toda brilhosa. E tem várias coisas legais que a gente já vai descobrir. Aqui atrás, ó, também tá mostrando todo o kit. Tá escrito que é de praia, mas você pode usar em qualquer lugar que você queira. Então vamos ver o que tem de legal aqui, nesse kit. Vamos ver o que veio. Opa! Ai, ele tá agarrado aqui. Ai, que difícil. Pronto, consegui tirar. Vamos ver o que nós temos aqui. Um vidrinho pra gente colocar o nosso perfume. Ele tem a tampinha rosa, é um spray e tem uma tampinha transparente. A gente vai botar o perfume bem aqui dentro. Vamos deixar aqui. Vamos ver o que mais temos. Temos essas bolinhas. Para que será que servem essas bolinhas, hein? Nós já vamos descobrir. Adesivo de emoticon com carinha feliz dando língua. Olha que fofinho. O que mais nós temos? Ah, o glitter. Olha que lindo que é esse glitter. Todo rosa. Esse aqui é bem brilhoso, hein? Eu acho que a Amandinha vai ficar bem brilhosa com esse perfume de praia. Ela vai gostar. Aqui tem a base pro perfume. Olha só. É o que a gente vai precisar. E é de unicórnio. Olha aqui o unicórnio. Ah, bem bonitinho, né? Tem florzinha aqui. Deixa eu ver se tem um cheirinho bom. Eu acho que não, porque essa aqui é só a base. Deixa eu ver, peraí. Ah, tá fechado. Abri a base, deixa eu ver se tem algum cheirinho. Tem um cheirinho. Deixa eu ver do que é, peraí. Um cheirinho meio doce. Não sei do que é, mas é bem docinho esse cheiro. Vamos ver o que mais temos. Outra embalagem para perfume, porque a gente pode fazer dois perfumes diferentes. Aqui nós temos um medidor. Com esse negocinho aqui, a gente vai sugar o líquido apertando aqui assim, olha. E vai colocar aqui dentro da embalagem. Bem legal essa experiência, hein? E aqui nós temos a essência, que é o cheirinho, olha só. Essência Tropical Citrus. Deixa eu ver se é cheirosa mesmo. Só um minutinho, deixa eu testar. Deixa eu testar. Cheirinho muito bom mesmo. Parece um cheirinho de coco. Eu acho que é isso, de coco. Ah, aqui nós temos o nosso manual de instruções. Olha só. Aqui vem explicando como a gente deve fazer para formar o nosso perfume. Olha só que legal essa fábrica de perfume. E aqui vieram alguns adesivos. A gente pode colar no perfume ou aonde você quiser. A melhor amiga. Ah, a paciência está esgotando. Experimente. Tire uma foto, várias coisas legais. Eu sou um unicórnio. Opa, eu sou um unicórnio. E várias coisas legais aqui. Então vamos começar a fabricar o nosso perfume. Aqui tá dizendo pra gente colocar 15 gotinhas da fragrância dentro do vidro de perfume. Então vamos lá. Vamos colocar 15 gotinhas.
dentro do nosso vidrinho. Vou balançar assim. E vamos lá, 15 gotinhas, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto! Foram 15 gotinhas. Agora, deixa eu ver aqui o que mais. Agora a gente vai colocar a base do perfume, que é essa aqui. Vou abrir. E a gente vai colocar com esse medidor aqui, olha. Que legal, parece até uma experiência de ciências, né? Olha, a gente pegou aqui e vamos colocar aqui nessa base até encher. Vamos lá, mais uma vez. Demora um pouquinho, né? Porque até encher vai demorar. Mas vamos lá, vamos continuar fazendo nosso perfume. Eu achei bem legal essa experiência, né? É divertido, um brinquedo diferente e a gente pode fazer um perfume bem legal. E pode usar onde a gente quiser. Não precisa ser só na praia, a gente pode usar em outros lugares também. Amiguinhos, vocês já deixaram o seu like? É muito importante pra gente saber se vocês estão gostando do nosso vídeo. Então não esqueça de deixar o seu like aqui e compartilhar esse vídeo com seus amiguinhos. Agora tá escrito aqui pra adicionar o glitter na embalagem de perfume e também aquelas bolinhas de decoração. Você pode adicionar quantas você quiser, depende de você. Então vamos lá. Volta com perfume. E agora é a vez do nosso glitter. Deixa eu abrir aqui o glitter. E vamos colocar o glitter ali dentro. Será que vamos colocar muito ou pouco? Acho que eu vou colocar assim, ó. Eu acho que já está bom, né? Vamos lá. Olha que legal. E agora a gente vai adicionar essas bolinhas aqui. Nesse perfume aqui, eu vou colocar as bolinhas na cor laranja. Uma bolinha, duas, três, quatro e cinco. E vou deixar a bolinha de cor lilás para o outro perfume. Então, vou guardar aqui. Passo 3. Agora, a gente tem que balançar bastante para misturar tudinho. Então, vamos fechar para a gente poder balançar sem derramar. Pronto. Agora, é só balançar bastante. Ah, eu acho que vai ficar bem legal. Vamos ver, balançando bastante. Olha só como ficou. Todo cheio de glitter. Tem também as bolinhas cor de abóbora que eu coloquei aqui. Mas deixa eu ver qual é o cheirinho. Vamos lá. Opa, deixa eu ver. Cheirinho muito legal. Eu acho que a Amandinha vai adorar. Então vamos lá. Eu já sei como faz. Então, vou colocar 15 gotinhas da nossa essência. Vamos pegar o nosso tubo de ensaio. Opa, minha mão ficou suja aqui, deixa eu limpar. Esse tubo de ensaio parece até de cientista. Vamos colocar aqui a base do perfume. Todinha dentro do potinho. Agora, eu vou colocar o glitter. Eu vou colocar esse glitter todo, né? Já que é pra bagunçar, vamos bagunçar bastante. Vou colocar agora também as bolinhas. Vamos colocar as bolinhas roxas. Fechar o pote. E balançar bastante. Tem que agitar. Vamos agitar, vamos agitar. E o último passo, olha aqui. O último passo é colar os adesivos. E você pode colar quantos adesivos você quiser. Pode personalizar o seu perfume. Então vamos lá. Balançando bastante, agitando. Pronto. Agora, olha como ficou esse primeiro perfume e o segundo perfume. Qual você gostou mais? Esse com bolinha laranja ou com bolinha roxa? Vou colar o adesivo. Deixa eu ver. O primeiro adesivo que eu vou colar vai ser esse aqui, ó. Eu sou um unicórnio. Ah, eu acho que esse vai ser legal. Vou colar bem aqui. Olha só que legal que ficou. Mas eu acho que podemos colocar outro adesivo. Já sei. Vou colocar esse aqui da foto. Pra tirar uma foto depois que usar o perfume. Olha só como ficou legal. Eu adorei esse vidrinho. Agora vamos personalizar esse aqui, o número 1. Deixa eu ver aqui o que, que a gente pode colocar. Eu acho que eu vou colocar esse aqui, ó. Boas vibrações. Deixa eu colocar esse aqui. Opa. Vamos tirar daqui e colocar esse aqui. Opa, vamos colar direitinho. Olha, eu acho que ficou ótimo, hein?
Olha que diferente os dois perfumes. Esse aqui é o número 1 e esse aqui é o número 2. Agora eu vou colocar a Amandinha para experimentar. Viu, Amandinha, os dois perfumes que a mamãe fez? Eu vi, mamãe. Eu quero experimentar. Qual que você quer experimentar primeiro, Amandinha? Ah, eu acho que eu vou querer esse aí escrito unicórnio. Tá bom, Amandinha. Deixa a mamãe deixar esse aqui. Então a Amandinha vai experimentar esse aqui primeiro, ó. Deixa a mãe balançar. Ih, ficou muito legal, né, mamãe? Ficou sim, olha que cor diferente. Vamos lá. Ai, mamãe, tá geladinho. Tá geladinho. O que é que você achou, Amandinha? Um selo bom. Deixa eu selar aqui, mamãe, deixa eu selar. Que selo bom! Isso é selo de unicórnio, mamãe? Ah, eu acho que não, Amandinha. Porque eu acho que o unicórnio não é tão cheiroso assim. É verdade, né, mamãe? Vamos ver esse aqui. Será que a Amandinha gostou desse aqui? Vamos balançar, Amandinha. Vamos lá, mamãe, balançando. Vamos lá. Ai, mamãe, que selo bom! Deixa eu sentir, mamãe. Celoso, mamãe! E tá escrito o que aí, mamãe? Tá escrito pra você ter boas vibrações. Ah, achei, pra achar um dia legal? É, pode ser também, Amandinha. Você gostou desse? Eu adorei, mamãe. Mamãe, eu posso mostrar pra minhas irmãs? Pode sim, Amandinha. Deixa a mamãe fechar aqui, ó. E não vai rapando fora do nosso vídeo sem dar like, não. Tem que dar like aqui. E um beijo! Ai, eu tô tão celosa que eu não quero gastar minha celosidade. Até o próximo vídeo. Tchau, Kiyoshan!